É isso aí, pessoal. Muito obrigado por curtirem esse som. Se vocês estão assistindo do YouTube, já se inscreve no canal Bateras Online. Se forem outras redes sociais também, curtam, compartilhem, comentem. A interação de vocês é muito importante. Vocês repararam também que nós estamos aqui passando uma sacolinha virtual. Temos aqui algumas opções de contribuição para você que puder fazer uma contribuição para a gente. É, a classe musical, assim como várias classes aí no mundo, tem sido muito afetada e a gente está fazendo esse pedido da contribuição, da sacolinha virtual, você que puder fazer. Aqui tem todas as informações para você fazer a sua contribuição, tá bom? E até o próximo vídeo, hein? Um beijão para vocês e até mais!